Em declaração à imprensa, presidente Michel Temer chama de irresponsável, mentirosa e criminosa a afirmação feita sobre ele por um delator da Lava Jato. Ministro do Turismo pede demissão. Governo autoriza e financiamento estudantil terá mais 450 milhões de reais e 75 mil novas vagas. E ainda, quem financiou caminhões com recursos do BNDES até dezembro de 2015 tem até o fim deste ano para renegociar a dívida. E uma reportagem sobre a nova geração de brasileiros nas Olimpíadas. Mais de 60% dos nossos atletas vão aos Jogos pela primeira vez. O Jornal NBR começa agora. Boa noite. O presidente em exercício, Michel Temer, respondeu hoje, em declaração à imprensa, a acusação feita por um investigado pela Força-Tarefa da Operação Lava Jato. Michel Temer definiu as declarações do ex-presidente da Transpetro de irresponsáveis, levianas, mentirosas e criminosas. Em pronunciamento de pouco menos de 10 minutos, Michel Temer rebateu as acusações de um investigado na Operação Lava Jato, que declarou em delação premiada que o presidente em exercício teria solicitado recursos ilícitos para a campanha de um candidato à Prefeitura de São Paulo em 2012. Quero me dirigir ao povo brasileiro para dizer que não deixarei passar em branco a manifestação irresponsável, leviana, mentirosa e criminosa do cidadão Sérgio Machado. E quero dizer aos senhores e às senhoras que eu falo, em primeiro lugar, como homem, como ser humano, para dizer que a nossa honorabilidade está acima de qualquer outra função ou tarefa pública que eu exerça no momento ou venha exercer. Michel Temer disse que o governo não vai tolerar declarações desse tom e que quando surgirem afirmações dessa natureza, virá a público para contestá-las. Alguém que teria cometido aquele delito irresponsável que o cidadão Machado apontou, não teria até condições de presidir o país. Por isso que a primeira palavra que dei foi precisamente como homem, para poder andar nas ruas do meu estado, nas ruas do Brasil, receber os cumprimentos e as homenagens que tenho recebido neste último mês em todos os locais por onde passo e para não deixar a afirmação de que eventualmente eu pratique atos mal feitos. O presidente em exercício lembrou ainda medidas que vêm sendo tomadas ao longo deste pouco mais de um mês de governo para tirar o país da crise. Eliminamos ministérios, eliminamos mais de 4.200 cargos de livre nomeação, eliminamos mais de 10.200 cargos comissionados, eliminando, portanto, a comissão. Tivemos uma relação muito fértil com o Congresso Nacional. Temos hoje uma base parlamentar que revela que o país está em harmonia ao governar em executivo e legislativo. E ainda ontem, sabe os senhores e as senhoras, nós lançamos um ajuste fiscal, uma nova meta fiscal, um novo plano fiscal, que, como pude perceber no noticiário de hoje, é dos mais adequados para o momento que passa o país. Segundo Michel Temer, o governo tem feito um esforço extraordinário para tirar o país da crise com o apoio da sociedade e do Congresso Nacional. Para o presidente em exercício, nada vai embaraçar a tarefa de trabalhar em favor do Brasil e do povo brasileiro. Nós não vamos tolerar afirmações desta natureza. E quero revelar, agora deixando de ser o presidente da República quem vos fala, eu quero dizer que quando surgirem fatos dessa natureza, eu virei a público para contestá-las em benefício da harmonia do nosso país.
E o governo vai enviar ao Congresso Nacional uma revisão do projeto da Lei de Diretrizes Orçamentárias para 2017. A afirmação foi feita pelo ministro do Planejamento durante a audiência na Câmara dos Deputados. A LDO diz como deve ser elaborado o orçamento anual e traz a lista dos gastos mais importantes e as metas do governo. O governo vai enviar ao Congresso Nacional, nas próximas semanas, uma revisão do projeto de lei de diretrizes orçamentárias, com mudanças na meta fiscal e na previsão de indicadores econômicos para 2017. O projeto atual, enviado em abril pelo governo afastado, autoriza déficit primário de até 65 bilhões de reais e prevê crescimento do produto interno bruto em 1%. Na revisão da LDO, o governo vai excluir a previsão de arrecadação com a CPMF. O projeto que recria a contribuição ainda está sendo discutido na Câmara dos Deputados. Dentro, né, deste novo método que nós estamos utilizando para estimativas das variáveis fiscais, nós não consideraremos na receita para 2017 projetos que não estejam aprovados. Então, no caso da CPMF em particular, nós retiraremos isso da estimativa, uma vez que ainda não está aprovado, salvo se houver aprovação. Mas como ainda não está aprovado, esta é a metodologia que nós adotamos já para 2016 e passaremos a adotar isso para todos os anos. Nós trabalhamos com uma receita realista, apenas será considerado como receita aquilo que estiver efetivamente em implementação e em execução. O ministro também defendeu a proposta de emenda à Constituição, enviada nesta quinta-feira ao Congresso Nacional, que cria um teto para o crescimento dos gastos públicos. Diogo Oliveira afirmou que, se aprovada, esta proposta não vai reduzir as despesas mínimas de saúde e educação. O grande mérito dessa PEC é que ela não limita o que você pode aplicar em um ou outro, mas a discussão da despesa pública será realista. Nós temos um orçamento de X para gastar. Nós podemos gastar metade de X para a despesa A, dois terços, o quanto for decisão deste Congresso Nacional. Entretanto, é preciso ter a clareza que isso é uma decisão, isso é uma escolha dentro de um universo possível. Já o ministro-chefe da Casa Civil, Eliseu Padilha, se reuniu hoje em São Paulo com empresários e falou sobre as estratégias para a retomada do crescimento do país. Durante o encontro, o ministro-chefe da Casa Civil, Eliseu Padilha, reforçou aos empresários que o governo já trabalha para a retomada do crescimento. E uma das estratégias é reforçar as parcerias com o setor privado e aperfeiçoar o trabalho das agências reguladoras. O ministro disse que o governo trabalha para promover reformas em várias áreas, destaque para resolver o déficit das contas da Previdência, ajustar as contas públicas e melhorar a distribuição do bolo tributário entre União, estados e municípios, principalmente do ICMS. Todos temos que ter a fórmula para a sustentabilidade do sistema. Se não for necessário mexer em nenhum dos itens que são questionados, que bom, só me mostra, né, que o sistema é sustentável. O que a gente, na dúvida, é aquilo que eu falei ali. Na dúvida, a gente olha a janelinha para ver os países que têm o mesmo ou maior nível de desenvolvimento que nós e como eles resolveram esse problema da previdência social. É assim que nós queremos resolver o nosso problema. O ministro do Turismo, Henrique Eduardo Alves, pediu demissão do cargo nesta tarde. Em carta entregue ao presidente Michel Temer, ele explicou que a decisão foi para evitar constrangimentos ao governo. O ex-ministro responde a dois inquéritos da Operação Lava Jato. Na carta, Alves também listou realizações à frente da pasta, como a isenção de vistos para países estratégicos durante as Olimpíadas e para as Olimpíadas do Rio de Janeiro. O presidente em exercício aceitou a demissão e agradeceu Henrique Eduardo Alves pelo trabalho à frente da pasta. Agora, quem assume o Ministério do Turismo de forma interina é o secretário executivo, Alberto Alves. Assegurar que todos possam viver livres de violência e discriminação. Este é o propósito da Frente de Países em Prol dos Direitos das Pessoas LGBTI, criada durante a sessão da Organização dos Estados Americanos, a OEA. Brasil, Argentina, Canadá, Chile, Colômbia, Estados Unidos, México e Uruguai fazem parte do grupo.
E aqui no Brasil, quem realiza pesquisas e trabalhos sobre a igualdade de gênero já pode se inscrever para a disputa de uma premiação nacional. Serão avaliadas iniciativas pedagógicas, redações e textos científicos sobre o tema. O Prêmio Construindo a Igualdade de Gênero é uma iniciativa do CNPq, Conselho Nacional de Desenvolvimento Científico e Tecnológico. As inscrições para a 11ª edição do prêmio vão até o dia 29 de julho. São 6 categorias, para estudantes do ensino médio ao doutorado, além de escolas e secretarias municipais e estaduais de educação. O regulamento e as informações estão no site www.igualdadedegênero.cnpq.br. O governo anunciou 75 mil novas vagas para o programa de financiamento estudantil neste segundo semestre e ampliou o teto de renda para a participação no programa. Criado em 2001, o FIES financia estudantes em faculdades e universidades particulares. A estudante Aline Rocha está no terceiro ano de jornalismo numa universidade particular de Brasília. Ela tem uma bolsa de 50% financiada pelo Fundo de Financiamento Estudantil, o FIES. As taxas de juros são muito pequenininhas, então dá para a gente, depois que eu me formar, por exemplo, tem a chance de eu quitar a minha faculdade de uma vez, assim, quitar a dívida, então acabei vendo que ele é bem vantajoso. Uma portaria assinada nesta quinta-feira no Palácio do Planalto vai permitir que mais estudantes possam financiar os estudos. O FIES vai oferecer 75 mil novas vagas para o segundo semestre deste ano. O investimento é de 450 milhões de reais. O presidente Temer tinha encomendado ao Ministério da Educação que houvesse um esforço no sentido de que a gente pudesse promover uma ampliação do número de vagas para esse segundo semestre. Portanto, hoje, depois da equação que resolveu os principais problemas orçamentários e financeiros do Ministério da Educação, vale destacar que do corte de cerca de 6 bilhões de reais, pouco mais de 6 bilhões de reais, que foi praticado pela gestão anterior, o presidente Temer tinha tomado já a decisão, e já foi anunciada publicamente, de repor algo em torno de 4 bilhões e 700 milhões de reais, o que permitiu a continuidade das políticas públicas, inclusive a oferta dessas 75 mil vagas. A principal mudança nas regras do FIES para este segundo semestre é a elevação do teto de renda para conseguir o financiamento. Antes, o candidato teria de ter, no máximo, uma renda bruta mensal por pessoa na família de 2,5 salários. Agora, essa faixa de renda passou para 3 salários mínimos. Dentre as novidades que nós anunciamos hoje, está a da elevação da renda média mensal bruta per capita de 2,5 salários mínimos para 3 salários mínimos, o que permitirá que mais beneficiários e de famílias que precisam do FIES possam ser atendidos. O presidente em exercício, Michel Temer, disse que a educação é uma prioridade em seu governo. Eu quero cumprimentá-lo, meu nosso filho, por essa iniciativa, por essa belíssima fórmula encontrada que amplia a ideia de que nós estamos voltados para privilegiar a educação. Espero que você não pare por aí, que na verdade amplie ainda mais os trabalhos da educação, que nós sabemos que isso é fundamental para o país. As inscrições para concorrer a uma das 75 mil vagas do FIES vão de 24 a 29 de junho, no fim deste mês. Para participar, o interessado tem de ter feito o Enem a partir de 2010 e alcançado uma média de 450 pontos, além de não ter zerado a redação. Profissionais e empresas que financiaram veículos com recursos do BNDES até dezembro de 2015 poderão renegociar a dívida. O prazo para isso vai até dezembro deste ano. A empresa de mudanças de Ednei começou há 15 anos com um caminhão. Hoje são 5, 3 deles financiados pelo BNDES. E o empresário quer expandir ainda mais o negócio. Financiamos em 60 parcelas, né? O qual já está quase acabando. Tem 3 caminhões ainda financiados.
está acabando e a gente estamos aí com a perspectiva de comprar mais outros. Ednei já está pensando em colocar os projetos em prática. Uma lei sancionada nesta quarta-feira autorizou o BNDES a refinanciar contratos de compra e arrendamento de caminhões, sistemas de rastreamento novos, seguro do bem e seguro prestamista. Chegou numa boa hora, que agora a gente podemos aumentar o número de parcelas, né? E está diminuindo o valor delas, para que nós podemos comprar mais, né? A lei autoriza o refinanciamento de contratos destinados à compra de caminhões, carretas, reboques, carrocerias e outros bens desta natureza e assinados até 31 de dezembro de 2015. Quem quiser renegociar a dívida tem até 30 de dezembro deste ano para fazer o refinanciamento. Esse refinanciamento ele vem exatamente ao encontro dessas necessidades, dando um fôlego para aqueles que precisam de dar uma paradinha, conseguir deixar de pagar aquelas prestações e atuar em outros segmentos, conseguindo voltar numa situação melhor ao processo do refinanciamento. A medida vale para os contratos de pessoas físicas residentes no país. Também vão poder renegociar os débitos os empresários individuais, empresas individuais de responsabilidade limitada, associados de cooperativas de transporte e sociedades, associações e fundações cuja receita operacional bruta ou renda anual ou anualizada seja de até R$ 2.400.000. O próprio tomador, ele esteja adimplente com o banco em outras operações que ele tenha com aquele próprio banco. Promover condições decentes de trabalho durante os Jogos Olímpicos e Paralímpicos de 2016. Esta é uma das preocupações do governo federal. Hoje, no Rio de Janeiro, o ministro do Trabalho, Ronaldo Nogueira, participou de um encontro que teve como foco o setor de turismo e hotelaria. Porteiro, carregador de bagagem, recepcionista, maître, garçom, camareira. Para um hotel funcionar plenamente, é preciso contar com a colaboração de muitos funcionários, ainda mais nos Jogos Olímpicos e Paralímpicos, que devem atrair até 500 mil turistas estrangeiros para o Rio de Janeiro. Por causa do evento, o setor hoteleiro carioca mais que dobrou de capacidade, passou de 25 mil quartos para cerca de 60 mil. Para garantir que as leis sejam respeitadas neste momento de expansão, foi criado um termo de compromisso nacional para aperfeiçoar as condições de trabalho no setor de turismo e hospitalidade. O nosso compromisso é apoiar isso, isso é muito importante para nós, até para o setor do turismo, então fazer essas práticas, ensinar os hoteleiros, orientar eles às boas práticas de trabalho, incentivar o jovem e aprendiz. Então, nesse ponto, nós estamos solidários e apoiamos totalmente o Ministério. Em um evento nesta quinta-feira, hotéis do Rio de Janeiro assinaram o termo de compromisso, aumentando para 30 o número de signatários representantes do setor. O ministro do Trabalho, Ronaldo Nogueira, participou do evento. Essa conjugação de esforços é fundamental para garantir um ambiente de trabalho decente. E o Ministério do Trabalho vai cumprir as suas prerrogativas de atuar através da fiscalização, da educação. No termo estão compromissos como o combate ao trabalho análogo ao escravo, trabalho infantil, tráfico de pessoas e a exploração sexual de crianças e adolescentes, além de diretrizes para a promoção da segurança e saúde no ambiente de trabalho e a criação de oportunidades para cursos de capacitação. Esse hotel aqui, que fica no bairro do Flamengo, foi um dos estabelecimentos que assinou nesta quinta-feira o termo de compromisso. Mas aqui, o respeito as leis trabalhistas sempre foi rotina. Não é mesmo, Robson? Você trabalha aqui há 18 anos, sempre de carteira assinada? Sempre foi de carteira assinada. Trabalho aqui há 18 anos e uma das coisas que me chama a atenção nessa área é a garantia de termos as nossas garantias trabalhistas garantidas por lei. A capacitação permanente também é uma das diretrizes do termo de compromisso. Por isso, durante o evento, foi assinada a cooperação entre a Lei da Aprendizagem e o Programa Jovem Aprendiz do Desporto, JADE, que capacita para atuar em eventos e clubes esportivos. Os alunos estiveram presentes. Hoje o mercado está muito dinâmico, muito rápido. Então, quanto mais capacitação você tiver, quanto mais recursos você buscar, até em diferentes áreas, para complementar a sua área, vale super a pena.
No evento, o ministro do Trabalho, Ronaldo Nogueira, disse que o governo acredita na melhora do mercado de trabalho no início do segundo semestre e que não há previsão de mudanças no Programa de Proteção ao Emprego, PPE, que propõe redução de carga horária para conter demissões no setor industrial. O PPE ele poderá ser aprimorado, desde que haja uma necessidade. Mas nós estamos acreditando de que isso não será necessário, porque a economia vai retomar o seu crescimento e as empresas terão que contratar mais. Agora a tocha olímpica, que segue seu caminho pelo norte do Brasil. O símbolo dos Jogos esteve hoje em Macapá, capital do Amapá. Amanhã o fogo olímpico estará na cidade de Santarém, no estado do Pará. Um time de jovens revelações vai disputar os Jogos Rio 2016 e o Brasil conhecerá uma nova geração de atletas. Para mais de 60% dos competidores do país, esta será a primeira Olimpíada. A contagem regressiva está perto do fim. A 50 dias dos Jogos Olímpicos, o frio na barriga aumenta para muitos atletas brasileiros. Jackson, que vai participar pela primeira vez de uma Olimpíada, controla o nervosismo focando no treinamento. Quando faltou 500 dias, eu comecei a ficar um pouquinho nervoso, mas de cá para lá não mudou muito não, o nervosismo continuou o mesmo, mas agora eu estou muito mais consciente que eu preciso trabalhar o agora e não ficar projetando muito, apesar de estar bem perto. Jackson é atleta de saltos ornamentais e vai representar o Brasil nos Jogos do Rio, na prova de salto sincronizado. Aos 22 anos, o saltador já conquistou muitas vitórias e é promessa do esporte brasileiro. Resultado de um treinamento diário intenso, que incluiu muitos saltos de uma plataforma com altura que equivale a um prédio de 3 andares. Para se dedicar exclusivamente aos treinos, ele conta com a ajuda do programa Bolsa Atleta. Faz muita diferença, faz... É um conforto a mais. O parceiro de Jackson nas Olimpíadas será o veterano Hugo Parisi. Aos 31 anos, o saltador irá para a 4ª Olimpíada consecutiva. Eu tenho treinado bastante, tenho me dedicado, tomado todas as precauções possíveis para que, né, para que eu chegue na melhor forma possível. Muitos jovens vão vivenciar pela primeira vez uma experiência olímpica. A previsão do Comitê Olímpico do Brasil é que 65% da delegação nacional sejam de atletas estreantes como Jackson. Um salto para o esporte brasileiro. São as Olimpíadas, é um campeonato muito forte, muito televisionado, com muito destaque, então fazer um bom trabalho é quase que essencial. Faltam 50 dias para os Jogos Olímpicos e 83 dias para os Jogos Paralímpicos Rio 2016. NBR, somos todos Brasil. Estamos contando. O Jornal NBR termina aqui. Outros detalhes sobre os serviços e as informações do governo federal você encontra no Portal Brasil. Para você, uma boa noite e até amanhã. Continue aqui com a gente na NBR, a TV do governo federal.